sabia. Eu plantei, beleza? Clutch, do dia, toma. Tem CT atrás da cara. CT1. Pegou da cabecinha, mano, né? Peguei cabecinha. CT. Deixa ele lá, mano. Só marca o jungle aí e tira a cara. CT. Esse cara tá muito suspeito. Mano, ele tá mirando em mim, já virou em você, mano. Sai esse cara aí, fica só varando, velho. Liga. Cara, é estranho mesmo isso, que bala, mano. Viu? Me falei. Mas o cara não vai meter esse local, né? Todo mentido. Ah, é cheatado, cara. Fiquei com cheat, porra. Ah, mas acho que o bicho não deve ser cheater não, velho. Tem medalha de 5 anos, a porra toda, a maior conta antiga. O que mais tem na internet é conta de 5 anos vendendo. É. Então, mas tem medalha pra caralho que ele tá jogando a moto, tipo medalha. Até de passe, que fez. Watch passe, out, né? These boys have got better. Nossa, mano, eu tenho 4 mil FPS e eu tô achando meio estranho. Eu sou ruim até hoje. Tá vendo? Aí, ó, beleza. Um vai, pelo menos um vai ter arma, mas os outros não tem. Vamos fazer dois nessa. Um joga liga, pega na Intel. Tá, eu vou jogar do mercado de lápis então, vai. Vou poder rodar rápido. Eu vou lotar o primeiro, Laran. Lotar palácio. Throwing fire. Throwing flashbang. Boa, porra. Acho que é caverna, mano. Ó, só joga junto, mano. Vai lá no palácio. Ah, que o bala quitou. Renovei o palácio. Jogaram muito. Vocês foram heróis demais. Que isso. É isso. Boa, jogaram muito. É isso também. Batamo, toma hack, noob. Esse killbala é horrível, galera. Ainda aqui tô lá do time. Esse killbala aí acho que é muito. É cheatadinho, galera. Ou se for youtuber. Poxa, o cara de lá também quitou o mano. Sei lá quem. É o killbala. É, não aguentou também não, parece. Chorou, velho. Toma hack ruim. Chorou pro Mega XD.